Setor bravo em mãos inimigas! Níveis estabilizados. Aliado abatido. Hostil localizado. Hostil identificado. Está perto de mim. Tô vendo. Já tem uma metade dos nossos recursos. Preciso de suporte aqui.
Delta 1. Hostil localizado. 70 metros. Inimigo na minha marca. Marcador, rápido! Uma das tropas deles! 90 metros de distância! Lançando granada! Recarregando agora! Atacando o inimigo! O setor Charlie é nosso! Equipe inimiga! 90 metros da sua posição! Estou recarregando! Jogando granada! Lá vai a granada! Aliados vão abordar o objetivo Delta 1. Avistado! Forças aliadas vão obter Delta 1. Lançando granada! Muito obrigada! O setor cabo foi dominado. Os russos estão atacando um dos nossos objetivos. Lá vai, granada! Preciso de ajuda médica! Achei pulso! Ajuda!
comigo. Soldado hostil! Preciso de ajuda! A maioria do setor está sob controle inimigo. Meu marcador, vão para aquela área! Delta 1. Por Alfa, sob controle. Aqui, munição. Setor Eco sob controle inimigo.